Hoje eu vou estar passando para vocês o passo a passo dessa saia. Ela é bem fácil de fazer, aproveitei minhas sobras de linha. Vocês podem estar fazendo para qualquer tamanho, ela é super fácil de fazer, tá? Ó, ela estica bastante, ó. Se você gostar desse vídeo, deixa um joinha, se inscreva no meu canal e vamos ao passo a passo. Eu vou estar usando sobras de linha para estar fazendo, aí vocês podem estar fazendo aí com as sobras de linha de vocês também, tá? E vou estar usando aqui a agulha 1.75. Eu vou estar fazendo aqui no total de 55 correntinhas, mais duas para virar, tá? Então, vai ficar no total de 57. Eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó, eu tenho aqui no total de 55 correntinhas, tá? Aí, eu subo aqui mais duas correntinhas, uma, duas, laço a agulha e conto aqui, uma, duas, três, na quarta correntinha aqui, eu faço meio ponto alto. Ó, então, aqui eu já tenho dois. Laço, venho no próximo, faço novamente, meio ponto alto. Fiz aqui no total de 40 meios pontos altos. Agora aqui eu vou estar fazendo 15 pontos baixos. Vou fazer esses pontos baixos até eu chegar aqui no finalzinho, que dá no total de 15. Eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, né? Aqui eu vou marcar para eu não precisar ficar contando, tá? Aqui onde eu fiz esse primeiro ponto baixo, eu vou marcar para sempre estar colocando ele aqui, para não estar contando, tá? Então, vai ser 40 meios pontos altos aqui e 15 pontos baixos aqui, tá? Ó, finalizei aqui. Faço uma correntinha, viro e vou estar trabalhando agora aqui, ó, 15 pontos baixos, só que pegando aqui, ó, só essa laçadinha aqui de trás, tá? Ó, só essa laçadinha e vou fazendo ponto baixo. Aí eu vou fazendo. Quando chegar aqui no marcador, eu tiro o marcador, faço o meu ponto baixo e volto o marcador pro lugar. Ó, só tô pegando essa laçadinha de trás. Tô chegando aqui no marcador, aqui é meu último ponto, ó. Aí eu vou tirar o marcador, pra eu estar fazendo aqui onde tem o marcador. Tiro o marcador, ó, aí venho aqui, faço meu ponto baixo no marcador e já volto aqui pra marcar, pra eu saber que aqui é o ponto baixo. Pronto, ó, já fiz aqui os 15. Agora que eu já laço a agulha e já vou fazer meio ponto alto, pegando só a laçadinha aqui de trás. Aí eu vou fazer aqui no total de 40, né? Ó, só pegando essa laçadinha de trás. Eu vou estar trabalhando dessa forma, tá? Fazendo, ó, duas carreiras. Aqui eu fiz uma carreira e aqui eu tô fazendo a segunda. A próxima carreira eu já vou trocar de cor. E no último, esse último aqui eu gosto sempre de pegar assim, ó, normal, tá? Ó, vou pegar normal assim, aqui eu tiro dois, ó, vou ficar com dois na agulha. Aqui eu já posso cortar esse fio, porque eu vou estar trocando. Aí eu já venho com a outra cor, ó, pego, já puxo aqui a outra cor. Faço aqui uma, duas correntes, viro. Já laço a agulha, já venho aqui, ó, nesse primeiro aqui, ó. Já faço meio ponto. Aqui eu dou uma puxadinha tanto na cor rosa, ó, no azul.
pra apertar. E laço e vou continuando, ó, pegando só a laçadinha de trás, fazendo meio ponto. Ó, só isso. Fazendo meio ponto. Fiz aqui, ó, até aqui o marcador, vou tirar o marcador. E agora, eu vou dar início aqui os pontos baixos. Aqui onde estava o marcador, ó, faço o ponto baixo, pegando só a laçadinha de trás. Faço o ponto baixo, já volto aqui com o marcador, ó. Já coloco o marcador aqui. E continuo aqui fazendo, ó, ponto baixo. Até eu chegar no finalzinho, que dá no total de 15. Veja que eu estou pegando só a laçadinha de trás. Ó. Até chegar aqui no final. Aqui no final, ó, eu gosto de pegar normal aqui, tá? Faço um ponto baixo normal aqui. Ó, assim, aí faço ponto baixo, faço uma correntinha, vou virar o trabalho. E já venho aqui, ó, pegando essa laçadinha aqui de trás, aí vou fazer o ponto baixo, volto fazendo o ponto baixo, até eu chegar no marcador. Ó, só ponto baixo, sempre pegando a laçadinha de trás, tá? Vou fazer aqui até chegar aqui no marcador. Cheguei aqui, ó, no teu marcador, tiro o marcador, faço o ponto baixo. Pegando a laçadinha de trás, fiz o ponto baixo, já volto e marco com o marcador aqui, para eu não me perder. Mas se vocês quiserem estar contando, também pode. Eu coloco o marcador, porque aí já fica mais fácil, ó. Aí aqui agora eu vou dar continuidade, laço a agulha e vou fazer, ó, pegando a laçada de trás, meio ponto alto. Então, aqui eu já estou na segunda carreira da cor azul. Eu vou estar trabalhando dessa forma, com duas carreiras, e vou fazer até eu alcançar o meu tamanho desejado. Aí, quando eu voltar, eu vou mostrar como eu faço a costura, tá? Ó, já finalizei aqui o meu. Aí, eu vou fazer aqui, ela vai aumentando aqui, né? Quando eu tiver com tamanho suficiente pro meu tamanho, aí eu venho e vou fazer a costura de um lado com o outro. Vou mostrar aqui como é que eu faço essa costura. Ó, digamos que aqui já tem o tamanho que eu quero. Aí eu finalizo aqui, ó, eu vou juntar uma parte com a outra aqui. E já venho com a agulha mesmo e vou fazendo, pegando aqui, ó. Eu pego uma laçadinha daqui e a de lá. Aí eu faço um ponto. Aí vou fazendo assim, pegando, ó. Uma laçadinha de cá, ó, e uma laçadinha de lá. E vou fazendo, prendendo. Ó, uma laçada de cá e uma laçada de lá. E assim eu vou fazendo até eu costurar ela todinha. Ó, só costurando mesmo. Você pode estar pegando, ó. Aí vai fazendo essa costura, tá vendo? Ó, vai ficando assim. Deixa eu mostrar aqui, ó. Quando vira, vai ficando assim, ó, a costura. Aí você vai costurar ela todinha. Se quiser costurar também na mão, com agulha de tapeceiro, também pode, tá? Aqui essa costura eu tô fazendo logo, porque às vezes meu celular não grava. Aí eu já tô mostrando como eu faço a costura, tá bom? Pra estar fazendo esse acabamento aqui, ó. Como fica um monte de fio, aí eu vou escondendo assim, ó, fazendo meio ponto alto e vou escondendo esses fiozinhos aqui. Porque vai ficar um monte de fio. Aí para não estar cortando um por um e arrematando, eu já venho aqui arrematando eles, fazendo aqui meio ponto. E já vou escondendo. Ó. Quando chega neles, já vou escondendo, tá? Só isso. Aí eu já fiz aqui na metade toda. Tô finalizando já aqui o meu. Ó. Já escondi aqui. Aí aqui eu já tô finalizando o meu. Tava cheio de fio.
fazer mais um aqui. E aqui eu finalizo, ó, com um ponto baixíssimo. Aqui agora eu vou estar fazendo, ó, uma correntinha. Vou pular aqui um ponto, viu? No próximo faço um ponto baixo. Aí laço a agulha, pulo um ponto no próximo, aqui eu vou estar colocando 6 pontos altos no mesmo lugar. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 6 pontos altos aí, ó. Aí eu pulo 1, 2, na terceiro aqui eu coloco um ponto baixo. Faço no próximo aqui um ponto baixo. E no próximo ponto baixo. Laço, pulo 1, 2, no terceiro eu coloco 6 pontos altos no mesmo lugar. Deixa eu ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Pulo 1, 2 no terceiro aqui, eu faço um ponto baixo, no próximo ponto baixo, no próximo aqui um ponto baixo. Laço a agulha, pulo 1, 2 no terceiro, eu faço 6 pontos altos no mesmo lugar. Então, vou estar trabalhando dessa forma, fazendo esse acabamentozinho aqui, ó. Pronto, ó, aqui finalizei o acabamento. Aí, finalizo com um ponto baixíssimo, né? E ficou dessa forma. Se você gostou, deixa um joinha, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo.